Muito boa noite para todo mundo que nos assiste ao vivo aqui do YouTube, gurizada do Bola pro Mato. Hoje vocês estão vendo que a mesa está um pouquinho diferente aqui. O Rafa ainda está aqui com a gente, mas a gente está aqui hoje com o Pedro Henrique Conde, que joga na Turquia ali. Alguém está com o nosso podcast aberto aí? Fecha aí o YouTube se alguém tiver. Mas é, vocês vão ver que a gente está com o Rafa aqui, estamos com o Pedro Henrique, que hoje joga na Turquia, mas também ali cria do Santa Cruz. E o homem, né, cara? O homem mais requisitado desse Brasil, o presidente mais famoso desse Brasil nesse momento, Thiago Reck. Tudo bem, meu velho? Como é que tu tá? Muito obrigado pela presença, cara. Boa noite, pessoal. Obrigadão pelo convite. Tá sendo um prazer estar conversando com vocês. Falar sobre futebol é uma alegria, é sempre muito bom. E vocês que têm esse programa e estão mantendo sempre essas conversas sobre futebol merecem estar os parabéns aí, porque é muito bacana essa iniciativa de vocês. Ah, valeu, valeu. E também estamos aqui com Pedro Henrique Konzen, homem que está jogando na Turquia hoje. Como é que tá aí, nego velho? Tudo bem? Tudo certo, um prazer poder estar participando com vocês. Mais uma vez, parabéns ao meu presidente, ao meu galo. Vamos falar de coisa boa, um momento especial para o clube, não podemos deixar passar. Eu até peço desculpa aqui, eu fico nervoso também quando eu começo, apesar de ser jornalista e tal. Não agradeci aí a presença também do grande Pedro Henrique, grande amigo nosso, e nosso temos agora uma alegria de ter uma taça na história, mas nós também temos a alegria de ter na nossa história o Pedro Henrique. Coisa linda, coisa linda. Também estamos aqui com o Rafa Sgarione. Tudo bem, Rafita? Boa noite, Pedro Henrique. Boa noite, presidente. O Thiago tá mais famoso que o Bolsonaro, né, cara? ele tá mais famoso que o Bolsonaro, cara. No Twitter aparece lá, no topo, Thiago, presidente de Santa Cruz. É um prazer. Eu sou muito amigo do Jajá, né? O cara que bateu o último pênalti com toda aquela elegância, eu acho que eu vou levar ele para o Caxias de novo para ele bater pênalti para nós. Opa! Cara, quando saiu o título, cara, do Santa Cruz, eu entrei em contato com o Cássio da KTO, né? Queria até agradecer o Cássio. O Cássio prontamente passou o contato do Thiago. Eu disse, não, cara, a gente tem que conversar com ele, porque aquela história é fenomenal, cara. É um prazer ter vocês aí conosco. É, não, e pra quem não sabe, né, quer dizer, quem não sabe, né, quem nos escuta e não sabe disso, mas enfim, o Thiago tem ficado bem conhecido aí nessa última semana, depois do título do Santa Cruz, time que hoje ele é o presidente, porque em 2010 você tava lá no Olímpico sozinho, né, Thiago? Pô, é o único alentando lá pelo Santa, mas enfim, não sou eu que vou contar essa história. Explica pro pessoal o que que tá todo esse alarde todo aí em cima do Santa Cruz, em cima do Thiago Reck. O que que tá acontecendo, meu velho? Então, Dudu, eu em 2012, né, teve aquele episódio que eu fui o único torcedor de Santa Cruz no Estádio Olímpico, né, ainda teve a curiosa cena que o Santa Cruz saiu ganhando o jogo, então eu comemoro o primeiro gol, fora um pouco tímido ali, né, mas comemoro, e depois a gente acaba ainda levando 4-1, uma goleada, mas aquele jogo marcou muito a história do clube e também a minha história, e acabou alcançando aí, naquela época também, mídia. Hoje mesmo conversei com um jornalista da Bósnia, que ele tinha feito uma matéria lá 8 anos atrás, e entrou em contato comigo agora, 8 anos depois, então já teve aquela repercussão na época, e daquele jogo, né, que é o de único torcedor, e sempre fui um torcedor de Santa Cruz, eu acabei depois, em 2013, virando assessor de imprensa do clube, vira assessor de imprensa, sou jornalista, e começo a trabalhar no clube, mas clube pequeno a gente não faz só assessoria de imprensa, a gente ataca, cobra canteio, faz ajuda no que o presidente pede. Né? E entra no segundo tempo se precisar também de um jogador. E por gostar do clube, então passava o dia inteiro no clube, nem no contrato que eu tinha feito, nem era para essa necessidade, mas passei, peguei gosto pela coisa de fazer gestão, aquela coisa de tu ter uma pré-temporada, trazer jogador de vários cantos do país, e tu começar a ver pré-temporada, ansiedade de treino, amistoso, vai, chega a competição, isso é uma cachaça, é muito, é algo que empolga. E o Santa Cruz, os últimos anos, e 2013 tinha caído da primeira divisão, justo no ano do centenário. Era um clube que sempre só jogava 3-4 meses, sabe? Então ele pegava todo o dinheiro da federação, montava uma equipe para 3-4 meses, trazia jogadores de indicação de empresário, às vezes, que nem conhecia,
A turma não tinha uma identificação, não criava uma identificação, tu não tinha uma sequência, e isso acho que culminou muito nessa queda em 2013. Em 2014, a gente ainda até tinha a cota, meia cota do gauchão, começamos super bem, mas também por brigas internas de diretoria, comissão, a coisa desandou, nós quase fomos rebaixados. E eu comecei a conversar com os conselheiros, e tinha virado conselheiro também, e Santa, o Galo tem uma tradicional noite, que é a sexta-feira, que tem jantar com ex-presidentes, a turma, então, e comecei a colocar a ideia de que o Santa Cruz tinha que ser um clube de futebol e jogar o ano inteiro, tinha que jogar a Copa do Segundo Semestre, tinha que tentar manter treinador, fazer uma base, porque era o único jeito que eu acreditava que nós podíamos ter uma divisão de acesso mais competitiva. Comecei a falar isso pro pessoal, eu convoquei um almoço, fizemos um almoço, e daí os conselheiros concordaram na gente disputar aquele ano e perguntaram se eu não pensava em ser o presidente. E eu já tinha esse sonho, essa vontade, topei, entramos na competição, começamos super bem, mas por questões de recursos, falta de recursos, e o clube, de um ano para o outro, perdeu 1 milhão da federação, então estava muito acomodado, e os conselheiros, os outros, cansados de ter que comprar bingo, rifa, e, sabe, então foi difícil. A divisão de acesso 2015 não deu os planos que eu queria, eu até consegui manter a comissão técnica, dar continuidade nisso, mas a maioria dos atletas que se destacaram no segundo semestre pegaram propostas melhores com outros clubes, então foi bem difícil, a gente quase foi rebaixado para a terceira, e ali eu saí, assim, bem decepcionado, tinha botado dinheiro pessoal, dinheiro da família, estava quebrado financeiramente, cheio de dívida, pensando que eu realmente aceitando que eu não era para futebol, para gestão, que eu devia ser só torcedor. Fui embora, vou a Porto Alegre, voltei a trabalhar, 3 anos trabalhando, acompanhei o clube de longe. Estive lá daí em 2018, quando acontece a outra tragédia de Santa Cruz, lá em São Gabriel, a gente perde também de 4-1 e é rebaixado para a terceira divisão. E ali o Santa Cruz chegou ao fundo do poço, estavam falando em fechar as portas e parar. E conversei daí com outros conselheiros e volto a ser presidente, então. E volto a ser presidente início de 2019. Aprendi muito naquela minha primeira gestão. Aprendi muito que não adianta ter quantidade de pessoas junto contigo, mas o que importa, se for 1, 2 ou 3, mas tenha que ser pessoas com qualidade, que pegam contigo, que estão contigo. E daí consegui selecionar pessoas que hoje o Santa Cruz que corresponde a praticamente 6 pessoas, que é eu, meu vice-presidente, o Vitiello, o Laírto, diretor de futebol, o Miguel Schuch, diretor de futebol, o Palito, o supervisor, que está há 40 anos, e o Serginho, que é o nosso gerente, 24 horas por dia cuidando do clube, por amor, voluntário, e as coisas dessa vez foram diferentes, e tivemos a sorte também desse ano de contar com a questão do mecanismo de solidariedade da FIFA, que ganhamos então recursos do nosso Pedro Henrique, que está aqui, da sua venda na Turquia, da Grécia para a Turquia, e também do Thiago Volpi, e isso com o cancelamento da terceira divisão, o clube ficou com recurso, e a gente resolveu apostar. E apostar, e daí que se chega agora em 2020, final de 2020, com essa taça, primeira em 107 anos da história do clube, e a possibilidade de jogar uma Copa do Brasil, que é algo incrível. Que demais, cara, que demais. Eu vou passar essa bola pro Rafa e pro Pedro Henrique em um segundo, mas eu só queria te perguntar um negócio, cara. Tu falou das mudanças que tu vem fazendo no clube e tudo mais, e uma pessoa que participa aqui do podcast com a gente é o Lincoln, que era preparador físico do Avenida e tudo mais, e ele fala bastante de como era a situação lá no Avenida, né? Então, eu queria perguntar para ti, esses últimos anos que o Avenida teve um reconhecimento quase que no estado, enfim, ali por aquele jogo contra o Corinthians e tudo mais, né? Como que isso influenciou ali dentro do Santa Cruz e também hoje, talvez os erros do Avenida, como que o Santa Cruz aprendeu já com os erros do rival, né? Que hoje tá jogando uma divisão de acesso e não sem muita... Não sei como dizer assim, sem, não parece que vai voltar em algum momento próximo, né, cara? Que não parece que tá com uma possibilidade de voltar em algum momento próximo. Teve algum aprendizado desses erros e sucesso ali do Avenida em tão pouco tempo, cara? Até, inclusive, 2018, que é o grande ano do Avenida, é também o nosso grande ano de ter ido pro fundo do poço, né? Então, enquanto a Avenida jogava lá com o Corinthians e
foi o ano da nossa queda para a terceira divisão. Eu acho que a rivalidade, ela precisa existir, ela é o que move muitas vezes a gente. É óbvio que depois que a Avenida teve essa ascensão e nós, essa queda, só se falava isso lá no clube, a gente precisa voltar ao Santa Cruz, a gente precisa retomar, assim como eu sei que o Avenida ficou 30 anos sem vencer um clássico, e quando eles venceram esse clássico, foi também o ano que o Avenida, depois que ganhou esse clássico, eles voaram, conseguiram subir do acesso para a primeira. Então, a rivalidade, ela é importante, isso, eu sou completamente contra quem diga que tem que unir os clubes, ou fechar um clube, ou criar um outro clube. Eu acho que um alimenta a vontade do outro. O Avenida tem uma questão um pouco diferente, que ele tem um presidente que está há 15 anos lá, que é praticamente ele, que é o investidor, o presidente, o cara que sustenta o clube, então, que é um grande cara aqui da cidade, que esse ano acabou não jogando a copinha porque se candidatou a vereador, até foi eleito vereador, então acho que ele optou por investir nas eleições e não numa copinha, mas o Avenida cresceu muito nesses últimos anos. O que a gente teve, claro, que no próprio ano que o Avenida jogou com o Corinthians, ele cai, né, então, na primeira divisão ali, então, mas isso é muito fácil hoje falar se deveria ter investido na Copa do Brasil ou deveria ter investido no Gauchão, é difícil, porque até porque o Gauchão hoje com 12 clubes é praticamente uma roleta russa, né, outro classifica, outro cai, né, outro cai, né, então é complicado. Mas o Avenida, a gente tem que ver muitas coisas boas ali, eles reformaram muito o estádio, investiram nisso, é uma coisa que nós vamos ter que fazer também. O Santa Cruz está com o estádio muito antigo, muito velho, nós vamos ter que reformar o vestiário, não temos mais condições de vestiário do visitante, não temos, os clubes todos reclamam, né, que é pequeno, e realmente é, então nós vamos ter que fazer essas mudanças, e vamos em frente agora, e a gente, quem sabe... E vamos ter um grande desafio, né, até falando nisso, que a gente não sabe se a terceira divisão vai ser disputada no primeiro semestre, né? Então a gente pode correr o risco de ter que montar uma equipe para jogar um jogo, dois, né, porque tem a Recopa com o Grêmio, e se isso acontecer vai ser terrível para nós, porque vai ser difícil conseguir segurar um dinheiro para investir depois no segundo semestre, então nós estamos fazendo esse movimento. Espero que... Mas vou deixar o resto do pessoal falar um pouquinho também. Vai daí, Rafa, Pedro Henrique. Primeiro lugar, né, Thiago? Como o tempo te fez bem, né, cara? Porque eu vi as duas fotos, aquela tu lá no Olímpico. E tu... Cara, o tempo te fez muito bem, cara. Parabéns, é. Isso é, não é para qualquer um, né? E outra, tu vai ter que, de repente, ampliar o teu vestiário, porque, de repente, vai pegar um Flamengo, né? Na primeira rodada do... Tu tem que ter um... Mas... Eu, brincadeiras à parte, né? Aqui a corneta pega solta também, né? Mas brincadeiras à parte, cara, como é importante para nós que torcemos pro... Eu sou torcedor do Caxias, né? E como eu vou te dizer, tu foi um fio de esperança, cara, para todos os clubes do interior do Rio Grande do Sul. A mudança da tua mentalidade, né? De assumir o clube. De ter uma ideia nova, né? Tu disse as minhas ideias de futebol, as tuas ideias, tu colocar isso dentro de um clube. A maior dificuldade dos clubes do interior, às vezes, são as ideias novas entrarem, né? Porque se cria lá dentro, como é que eu vou dizer, vícios, né? É, porque tem muitas vezes, né, alguém que tá ali há 30, 40 anos e está dando certo, para que mudar, né, cara? Exato. E eu a minha pergunta para ti é: quando é que tu sentiu, cara, assim, ó, eu vou ser presidente do meu time de coração? Quando é que, sabe, isso despertou em ti? Porque eu vejo as pessoas fugindo dos clubes do interior, né? Porque tem que botar dinheiro, porque é difícil, porque não sei o quê. E tu fez um movimento contrário, cara. Tu voltou e disse, não, eu vou assumir de novo Santa Cruz. O que foi determinante para ti para voltar de novo, cara, para Santa Cruz e assumir essa bronca, cara? Porque futebol do interior do Rio Grande do Sul é uma bronca, né? Para todos. Ó, antes do Thiago responder, eu tô botando aí na tela, ó, como o tempo fez bem ao Thiago, como disse o Rafa aí, para quem não viu a foto ainda. Mas enfim, siga, cara, siga daí. Quando eu vi essa foto, eu disse assim, cara, é o vocalista do Cachorro Grande que tá ali. Digo, não, é o presidente do Cachorro. Dá-lhe, Thiago. Mas respondendo, Rafael, na verdade eu acho que
Até o meu psiquiatra, eu ainda não consegui responder isso, essa pergunta ainda. Estou tentando há 15 anos já. Por que que eu botei na cabeça de ser presidente de Santa Cruz? É daquelas coisas que, cara, simplesmente surgiu. É uma paixão que eu tenho, o clube. Muita gente aí sabe que eu dediquei, abandonei, fiz opções da vida profissional para ficar no clube, para comandar o clube, né? Então, mas sempre foi um sentimento que eu queria de ser. Eu acho que eu lembro de ter em 2012 até de mandar e-mail criticando a diretoria, porque não tinha torcida, ou porque isso, ou porque não jogava o ano inteiro. E eu acho até hoje assim, que quem tem a possibilidade de deixar o papel de só ficar criticando e reclamando da diretoria e tem a possibilidade de participar de uma direção de um clube, de uma gestão de clube, eu acho que tem que abraçar essa oportunidade, sabe? Eu sei que muita gente só consegue contribuir sendo sócio, sendo conselheiro, ou indo em jogos, ou comprando produtos, mas se a pessoa tem essa possibilidade de sair, de só ficar nesse papel de criticar, reclamar, fazer corneta, o Pedro Henrique sabe, é daqui, é da região, é de Santa Cruz, sabe que Santa Cruz, eu acho que é uma cidade que reúne o maior número de corneteiros do futebol, do mundo, e gente que tem a solução para tudo, porque tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, falar, muitos falam, mas e eu achava que tinha que ter esse papel um pouco diferente de abraçar, e tive a oportunidade, tive, claro, a questão de ter uma condição familiar de poder tá voluntário de um clube durante o período, até enquanto eu tava desempregado, então, e foi uma paixão, e quando veio essa oportunidade, com certeza, se eu estivesse na primeira, se o Santa Cruz tivesse se mantido na primeira divisão, talvez eu não teria tido essa oportunidade, o clube também precisava, assim, tava num momento que queria sangue novo, renovação, pessoas novas, então tudo isso contribuiu para que eu chegasse à presidência. Coisa linda. Pedro Henrique, vai que é tua, todo teu, monstro. Primeiramente, eu vou falar para o Rafael que o Jajá tem compromisso com o nosso clube, o Galo. O Caxias é meu clube do coração também, tem um carinho enorme, mas agora ele tem um compromisso grande com o nosso Galo, né? Brincadeira à parte, é um cara que... Eu só quero contratar ele para pênalti, só isso. A gente tem um grupo, eu, Lacerda e alguns meninos que jogamos até ali 2011, no dia da final eu falei, ó, já hoje vai decidir, já vai decidir. E acabou decidindo, entendeu? Aí depois ficou aquele folclore no grupo ali, aquela risada sadia. Mas a brincadeira à parte... Sadia com um pouco de seriedade do lado do Lacerda, né? Com uma lagrimazinha caindo assim. Né? Sacanagem. Mas o já eu conheço ele há anos, por ouvir falar nele, e depois também conheci ele pessoalmente lá em Caxias também, é um menino, né, de coração gigante, que nos ajudou muito, né, presidente. Mas falando sobre todos esses assuntos, o Thiago sabe que, bom, desde criança eu sempre vi na minha cidade o Santa Cruz ser aquele clube de anos na primeira divisão, com uma estrutura organizada, porém curta, que nem ele disse, e o Avenida sempre naquele, tentava subir, quando subia, caía, e... Por incrível que pareça, quando eu saio da cidade, quando eu me torno profissional, eu me lembro que meu primeiro jogo profissional pelo Caxias, a minha estreia, foi contra o meu clube do coração em Santa Cruz contra o Galo. Então, são coisas malucas assim na minha carreira que aconteceram. E no passar dos anos, a gente viu que a Avenida conseguiu dar essa crescente e o nosso clube passou por tantas dificuldades. E aquela coisa, né, Thiago? Aquele departamento de futebol... Aquele Santa Cruz da primeira divisão de vários anos, ele era bastante movimentado, aquele estacionamento era grande, né? Agora, no momento que tu teve que botar a tua mão no fogo, e a gente sabe que Santa Cruz e a região, mas vamos lá, Santa Cruz do Sul é um polo grande, tem grandes empresas, tem tantas pessoas com poder aquisitivo, mas para tirar, né, o traseiro da bunda e fazer alguma coisa, essas pessoas, não, no momento que o clube precisou, nenhum apareceu. E hoje em dia a gente vê muito essa reciclagem na rede social. Às vezes eu dou uma espiada ali no Facebook. O que tem de comentário? Tem gente com a solução. Esse dia eu vi um comentário de um cara dizendo assim, todos aqui, 99%, nunca foram ao estádio, nunca fizeram nada, algo para o Santa Cruz.
era alguma coisa ali sobre uma camiseta que o nosso presidente botou, que era do Santa Cruz, e aí veio toda aquela... A política parece que entrou no meio do assunto, do momento tão bonito do Santa Cruz, entendeu? Que não tinha nada a ver com polêmica, com nada. E aí eu vi que um cara botou isso aí, as pessoas estão aqui falando, mas nunca fizeram nada pelo clube. Então, só agraciar tudo que o Thiago fez, porque, olha, coragem, meu amigo. Parabéns, parabéns por que tu fez, porque, olha... Botei teu nome no Twitter aquele dia, meu amigo do céu, hein? Mais citados, acho que. O Training Topics estava o Thiago lá. Mas o, não, e seguindo nisso do Pedro Henrique, eu sou torcedor chavante, sou de Pelotas e tudo mais, e a gente fala muito isso também, né? Que, poxa, o Brasil hoje está numa Série B e também sofre com essas funções, assim, de. É, enfim, sei lá, de alguém chegar e dizer: não, eu acredito em ti, tem que vir um Banrisul, alguém maior, para pegar e botar o dinheiro, porque parece que o pessoal não acredita, ou sei lá, enfim. Não sei o que acontece, mas voltando naquela função de tu ter sido o único torcedor no estádio, Thiago, o que acontece ali em Santa Cruz? O pessoal é mais torcedor da Avenida, não tem muito torcedor de Santa Cruz, ou o pessoal estava meio desacreditado naquele jogo? Porque normalmente quando tu vê torcedor indo viajar, não é para jogar contra o Veranópolis, para ir jogar contra o Brasil de Pelotas, para jogar contra o Inter e o Grêmio, né? Se tu vai viajar, se tu vai pagar uma excursão, porra, vamos ir ver o Inter e o Grêmio, né, cara? E só tu lá... Qual que foi aquela situação? Por que disso, cara? Pois é, eu acho que influenciou um pouco que o jogo era em fevereiro, era um sábado de fevereiro, à noite, às 9 da noite, então quem podia ir para a praia foi para a praia, quem podia curtir a piscina. Eu sei que eu tinha conversado com o pessoal da torcida organizada, eles tinham dito que iriam no jogo, então eu imaginava que iria ter alguém, né? Quando eu chego lá e pergunto, eu chego uns 15 minutos antes, e pergunto por seguranças lá se tinha, e eles disseram que ainda não tinha chegado ninguém, mas eu pensei, vai chegar alguém, né? Vai aparecer. E no fim não apareceu mesmo, não sei explicar, o pessoal reclama que que a diretoria teria prometido o recurso para o ônibus, coisa assim, e que no fim não teve. Mas é muito doido, ninguém, né, cara? Tipo, nenhum morando em Porto Alegre ali. Eu imagino até familiar de jogador, eu talvez optou por ir na torcida do Grêmio, porque era um jogo. Doideira, cara. Sabe, tinham 5 mil torcedores do Grêmio, então não era um jogo perigoso, que ia, sabe? Então, e o pessoal da diretoria ficou no camarote, né? Inclusive, quem sabe meu jogo na Recopa seja na Arena, para eu também poder ficar no camarote. Não, mas pelos 20 minutos que eu já tô te conhecendo, eu já sei que tu vai querer ficar ali na geral, com a gurizada e pulando. Thiago é raiz. Se sair um gol do Santa Cruz, tu vai fazer aquela comemoração comedida que tu fez lá no Olímpico, só fez um negócio assim, né? Agora ele é presidente, ele tem que ter a postura de... Mas então foi algo inusitado mesmo, né? Não tem ninguém ali, a cena durante, ainda nem existia o WhatsApp na época, mas SMS, as pessoas me enviando, me ligando, ainda foi um jogo passou no Premier, né? Então, por ser primeira divisão, então realmente marcou aquilo lá. E até sexta passada, a convite do pessoal do Esporte Espetacular, eu fui ao Olímpico, deve sair agora domingo a matéria. Eu revivi aquele momento, agora com o Olímpico completamente mato por tudo que é canto, tá bem abandonado. Então foi até ruim de ver essa cena do Olímpico, né? Enquanto que eu estou com uma taça agora acompanhado e feliz da vida, o nosso estádio Olímpico ali um pouco numa situação ruim nesses anos, né? Mas tem sido muito incrível tudo isso aí, e agradeço ao Pedro também pela torcida dele lá e sempre acompanhando. Em a minha outra gestão lá, o Pedro também chamou os parceiros dele para me ajudar, o Binho e outros amigos dele que me colaboraram, questão de patrocínio também na época. Então o Pedro tem, eu agradeço muito a ele, assim, e tem toda uma história aqui com o nosso clube, com a nossa cidade, a região. Então, tem sido tudo muito incrível aí. Que demais, cara. E talvez, né, como a gente tava falando de, pô, como que ninguém foi, né, cara? Só tu. Talvez era porque era pra ser, pra acontecer a história do jeito que foi, pra tu bombar esse ano, cara. Era pra isso. Por isso que ninguém foi, porque era pra dar certo. Tinha o detalhe que o Thiago comentou antes, daquela identificação que o torcedor começou não a perder com o clube, porque tu não perde a identificação. Tu só enfraquece ela, tu te afasta um pouco. Pelos anos
seguidos de Santa Cruz, sempre na Série A. Eu, que minha infância toda, nasci em 90. Comecei no estádio ali em 96, 97. Eu nunca tinha visto Santa Cruz depois que subiu em 97 ali na segunda divisão. Então, o torcedor daqui a pouco não teve essa identificação, porque o clube só fazia aqueles meses de gauchão. Era tão rápido, né, Thiago? Tu não tinha uma identificação, daqui a pouco tu não sabe, nem lembrava do jogador do ano passado, porque era feito todo um plantel novamente, poucos jogadores utilizados da casa. Daqui a pouco não, porque os jogadores não tinham qualidade, mas é porque vinha um treinador daqui a pouco com um elenco fechado, jogadores mais experientes, enfim. E o torcedor foi deixando de lado, não que ele deixou de ser Santa Cruz. Acredito que a cidade lá é meio a meio. A avenida também é muito antiga, a gente sabe de toda a rivalidade que tinha antigamente, mas essa identificação que o torcedor perdeu pela proximidade de não ter mais o clube todos aqueles meses, só os meses de gauchão, que nem o Thiago disse, isso enfraqueceu o torcedor durante o tempo, entendeu? Sim. Olha só, Thiago. O Pedro fala bem, cara. Fala. Tu já tem um vice, quando ele parar de jogar, tu já tem um vice-presidente, cara. Antes de eu passar uma pergunta que está aqui nos comentários para ti, Thiago, só queria perguntar, tu chegou a assistir o jogo ou escutar, o Pedro Henrique? Ao vivo, meu amigo, um suador, uma choradeira mesmo, depois. E tem alguma imagem disso aí ou não? Ou será que essa aqui serve para ti ou não? Pedro Henrique comemorando o título aqui, então. Ah, foi de arrepiar, foi. Quando eu digo que eu sou raiz das antigas, eu tava com a imagem da federação, tá? No Mudo e na Rádio Gazeta, nos nossos amigos lá de Santa Cruz, ao vivo. Então, pô, já te dá um... E a imagem foi um pouquinho depois já do narrador da rádio. Então, ali foi uma loucura, foi uma emoção. Mas tu sofreu, porque tu tava com uma cara de cansado, né? Pelo amor de Deus. Cansado naquela foto ali. Um dia antes, voltamos de viagem, aqui também não parou, tá numa sequência de jogo grande. Cansaço, emoção acumulada, mas foi, deu tudo certo. Que demais. Que demais. Obrigado ao nosso presidente por ter mandado essa maravilha aí, que foi essa foto. Não podia. Mas é uma imagem bonita que o pessoal merece. Eu mandei para o presidente, mandei para o William. O William é muito meu amigo também, de anos atrás. Merecedor, nosso treinador lá também. Enfim, tive que compartilhar, não me segurei. Diga de passagem, o William e o Jajá já estão confirmados para vir aqui com a gente agora ali no inicinho do ano. Os dois, cara, muito acessíveis, assim como o Thiago. Cara, muita humildade do pessoal. Já agradeço desde já. Ó, o Vinícius Maciel, meu parceiro, torcedor chavante, perguntou, Thiago, se o Santa Cruz consegue manter os salários em dias e se o valor da folha tem que ser mais baixo. Enfim, como é que funciona para tu lidar com tudo isso? Então, comentando em cima do que um pouco do que o Pedro Henrique também falou antes, da questão, né, do o clube ter mais, qual tem mais torcida aqui, e o Santa Cruz tem vindo numa crescente de sempre que parou um pouco de disputar alguma coisa, né? A gente jogava o gauchão para não cair. E o Avenida, enquanto isso, começou a disputar título, ganhou título da Série B, e isso fez a comunidade, principalmente no bairro perto do Avenida, virar torcedor e se movimentar. Então, realmente, essa questão, ele estava muito correto nisso. Sobre a questão de salários em dias, né? Quando eu assumi o clube em 2019, na terceira divisão, 2018 o clube chegou a investir um pouco mais em valores na divisão de acesso, achou que podia daqui a pouco periscar aí uma tentativa de voltar para o gauchão. Infelizmente, naquele 2018 a gente não consegue ganhar nenhum jogo, nem amistoso, então é um ano sem nenhuma vitória, e eu peguei o clube com algumas dívidas. Então, em 2019, o nosso primeiro objetivo foi montar uma equipe para disputar só a terceira divisão. A gente sabe que tem alguns parceiros, como Bebida Schuck, Miller Supermercados, que eles investem o mesmo valor assim todo ano desde que a gente participe, né? Então, nós tínhamos que participar. Era uma competição que permitia tu ter um número livre de atletas, digamos, que são considerados amadores, né? Que até 20 anos, tu não precisa ter contrato profissional, então tu não precisa assinar carteira, não precisa ter um monte de encargo. Então, a maioria do nosso atleta, 80%, tinham até 20 anos e eram da cidade, né? E mesmo assim, o Pedro acompanhou, né, a questão de a gente conseguiu com isso movimentar o clube de novo, sabe? Conseguimos botar 1.000 pessoas no estádio, num jogo, sendo que antes na divisão de acesso ia 150, 200. A gente baixou o preço para R$10, ficou um preço acessível, conseguiu fazer
um cercadinho meio clandestino para vender cerveja. Então, motivou a turma também aí. Passamos os jogos para segunda noite, que é um horário que na cidade não tem muita coisa, então a gente conseguiu aí boas rendas. Conseguimos também uma com isso, não fizemos novas dívidas, né? Tivemos aí parceria para trazer jogadores, ainda conseguimos chegar até as quartas de final, né? Então, mesmo assim, com esse time jovem. E a gente trabalhou para isso, né? E no segundo semestre chegamos a jogar o Sub-20 também com um parceiro que investiu praticamente sozinho na equipe toda, chegamos até a semifinal. E assim a gente foi conseguindo quitar aí a dívida que tinha com o Padeiro, a dívida que tinha com a cozinha. E eram as nossas maiores dívidas, o Padeiro, a tia da cozinha, com atletas, com hotel. Então a gente foi conseguindo acertar. Chega 2020, a gente então, com as dívidas em dia, com o clube em dia, pensando em fazer esse investimento, já tinha essa possibilidade de vir esses recursos da FIFA e dos clubes, né? Então a gente estava com a expectativa de fazer uma grande terceira divisão. Já estávamos em pré-temporada, com em torno de 20 atletas contratados, nós somos um dos poucos clubes que já tinha assinado carteira com esses jogadores, já tinha protocolado no Ministério do Trabalho. Então, uma coisa que a gente até comenta, né, que o Santa Cruz, assim, da terceira, acho que foi o único clube que esses atletas se mantiveram recebendo salário, então, nesses meses todos de pandemia. Claro que era menos do que o salário, mas já era um valor do benefício do governo federal, né, que era maior do que aqueles 600, era em torno de 1.000. E o pessoal, pelo menos, conseguia ali ter um valor, conseguiu esses meses todos. Deveria terminar no fim do campeonato, que estava previsto para julho, então a gente ainda, como o governo prorrogou, a gente também, por entender que esses jogadores estavam passando por uma situação ruim, a gente prorrogou setembro, agosto, setembro, outubro, continuaram recebendo, até então que a gente decide jogar o campeonato, entrar esses recursos que eu falei da FIFA. Eu, a princípio, no início, estava um pouco em dúvida por causa da pandemia, protocolo, botar 15 jogadores no alojamento, vai que desse um surto, o que que nós ia fazer, porque o surto era VO, não era de a rodada. Então, se eu tivesse 13 jogadores, era VO, e daí imagina, era essa competição de um turno só, todo jogo era uma final. Então, eu estava muito preocupado, tem até uma mensagem que eu mando às 5 da manhã, sem dormir, num grupo da diretoria, falando em desistir. E o meu vice-presidente, é engraçado, o meu vice-presidente, ele é muito bom nisso, que ele responde dizendo, não te preocupa, Thiago, nós vamos dar conta e depois tu vai estar dando as entrevistas. Mas respondendo, então, a gente conseguiu manter em dia, né? A gente, claro, foi uma competição curta, né? Tiveram muitos fatores que fizeram o Santa Cruz jogar essa competição. Ela era curta, 2 meses, nós tinha recurso em caixa, porque receita não entrou nenhuma outra, né? Não tinha bilheteria, não tinha patrocinador, nós já tinha pego alguns valores no início do ano, mas a gente conseguiu manter então o salário, fazer os acertos, e agora estamos correndo atrás para pagar a premiação, né? Que muitos dos atletas também, se tu for pensar, né, a questão da pandemia, eu odeio dizer a palavra ajudou, porque uma pandemia não ajuda em nada, né? Mas a gente ter trazido o Nena, ter trazido o Jean Roberto, ter trazido o Luiz Henrique, que não é o nosso capitão, que ia jogar pela Avenida, ter trazido o Léo Carioca, o Fabiano Eves, só foi possível porque esses caras estavam parados e estavam precisando de uma oportunidade, porque precisavam comer, precisavam botar dinheiro nas suas famílias, né? Então, nesse sentido, mas a gente procura, o Santa Cruz sempre teve uma fama de conseguir pagar em dia, ser um clube bom pagador. Hoje, a gente tinha até alguns anos atrás em torno de 20 ações trabalhistas, hoje isso já caiu para 5, estamos muito próximo de acertar. Tem, claro, algumas dívidas previdenciárias e fiscais, assim, mas comparada com os bilhões que Grêmio, Inter e outros clubes devem, a nossa não é nada. Então a gente está numa situação confortável, vamos ter esse recurso da Copa do Brasil. Eu espero que com toda essa visibilidade, o meu nome está em tudo que é canto do lugar, não seja, não é promoção pessoal, e não espero que seja em vão, que a gente consiga dobrar o valor da cota,
em apoio de empresa, patrocínio, aproveitar, surfar nessa onda agora, pra gente, e daqui a pouco conseguir aí ter uma sorte de quem está passado a primeira fase. Digo pro Rafael, deixa o Flamengo lá para a quarta rodada do Maracanã. Que venha um aparecidense, esses assim que o cara nunca ouviu, né? Um mais fraquinho, assim, pra gente, quem sabe, pegar uns 2 milhões aí, chegando até uma quarta fase. Imagina que loucura que seria pro Santa Cruz. O que significa 2 milhões assim, pro Santa Cruz, o Thiago? Dudu, deixa eu aproveitar o gancho, tá? Esses 2 milhões, né, que é da cota da Copa do Brasil. Isso se nós chegar até uma quarta fase, né, porque... Mas vamos chegar, Thiago. Tem garantido é 550, né? Passamos da primeira, se estamos bem na segunda, no primeiro jogo, já trazemos o Pedro Henrique para jogar o jogo de volta. Imagina o ataque Pedro Henrique e Jajá, cara. Mas eu queria pegar esse gancho, né, do Dudu, dos valores, né? E a repercussão, tu falou de surfar na onda, né? O que tu pensa agora... Porque tu teve essa visibilidade, né? A tua história foi para o mundo inteiro. E como é que tu pensa em aproveitar essa onda? Como é que tu vai surfar a onda, né? Dessa repercussão toda, cara, que está acontecendo. Tu já tem um planejamento para isso? Tu não pensou ainda? Tu só está aproveitando, né? Porque ganhar um título é bom, né, cara? Tu quer aproveitar. Mas tu respondeu todo mundo já, Thiago? Então, tu já tem um planejamento para esse momento de Santa Cruz, Thiago? O que eu já tenho até, ainda está muita coisa na cabeça, né? Algumas ideias eu senti muito aí que a gente não tinha, até eu me condeno por ser um cara da comunicação e não planejei de ter deixado umas 100, 200 camisetas em estoque, então... E o nosso fornecedor, claro, tinha a programação dele também, ele saiu de férias antes da final, né? Então, o que tinha, no mínimo umas 200 camisetas nós teríamos vendido no dia depois, porque era Natal, né? Todo mundo queria dar presente, e qual melhor presente do que o time campeão? Então, mas a gente já está se organizando para logo início de janeiro já fazer então o lançamento da camisa comemorativa com a estrela de campeão, com o símbolo, o patch da competição, né? Fazer, quem sabe, e o Pedro Henrique já pode esperar que assim que sair do forno vai receber. Guarda a minha. E vamos também tentar aí associar uma turma, né? Apesar que a questão do sócio é complicada, porque não sabe se vai ter público ou não, né? Mas fazer um trabalho nisso. Já comecei a procurar algumas empresas, como a própria Van, que tem loja aqui em Santa Cruz e que patrocinou a Avenida naqueles jogos do Corinthians. Então, daqui a pouco, de tentar um pouco isso e começar a fazer um material e começar a divulgar aí, né, nas empresas. A gente sabe, a própria KTO do nosso amigo Cássio, que acabou entrando nesse campeonato e já entrou levantando taça, né? Então, deu muita sorte. E ele já conversou, disse que já está falando lá com os sócios, com os donos lá na Europa, para entrar um apoio maior, né? Então... Dá uma prensa, não, no carro. Já, uma prensa que, no carro. Já me botou prensa em mim que eu tenho que achar um espaço na frente da camisa. Porque tem aqui as bebidas Chuk, que é um cara que está com a gente aí há 15 anos e diretor de futebol, nosso diretor de futebol também, a família dele já estava cobrando, que ele já tinha também, que não ia mais ter o patrocínio da empresa. Antes do campeonato, eu até converso com ele, eu cheguei, o Miguel, ô Miguel, cara, eu acho que se essa copinha não der certo, eu acho que não é pra gente futebol, nós já estamos aqui, vamos deixar para outro, vamos, e ele, não, eu, final do ano, acho que alguém ouviu ali, acho que algum dos presidentes que estão foi ali na parede, os ex-presidentes, acho que algum ouviu e resolveu mexer os pauzinhos e deu certo. Até brinco no nosso jogo, o primeiro jogo da semifinal com o Inter Santa Maria, um pouco antes de começar o jogo, eu tive que entrar ali no nosso salão social, onde estão os quadros dos ex-presidentes, olhei para eles, os que falecido, e disse, pô, me dá uma força aí, me ajuda aí.
Por favor. Olhou, olhou pros homens e falou, né? Vocês sofreram, seus filhos da puta, porque é foda esse presidente. Na hora que eles não gostaram, que eu levei um gol aos 50 minutos do segundo tempo, né? Então perdi aquele jogo. Eu falei com o Jajá, depois desse jogo, eu falei com o Jajá, né? Eu disse assim, aí, força, Jajá. Ele disse assim, nós vamos virar. O Jajá me falou, cara, no jogo contra o Inter de Santa Maria, eu mandei um WhatsApp pra ele, disse, vamos virar, Jajá. Ele disse assim, vamos virar e se deixar, a gente vai chegar, ele me falou. E tá aí, né, cara? Cara, que massa. Assim, uma coisa assim de sentimento, montei plantel em 2014, montei plantel em 2015, acompanhei pré-eleção e vestiário desses últimos anos, de 2018, 2016, e, cara, o cara sente quando tu sentia que tinha uma coisa diferente naquele grupo. Futebol é assim. É assim, o Pedro também já deve ter participado de times que tu via do início que não ia dar certo, outros que do nada dá certo, né? Porque é que nem o Rafa tá torcedor... Desculpa, Thiago. O Rafa, que é torcedor do Caxias, tá aí dentro do Caxias, viu que não ia dar nada certo. Ele falou, desde o início, estamos fodidos. Não vai dar. Não vai dar na Série D. Desculpa, sabe, eu Thiago. Eu tava aquele jogo que o ano passado o Avenida ia jogar, o Caxias ia jogar com a Avenida, eu acho, na Série D, quartas de final ou oitavas, e precisava vencer, tinha perdido, acho, lá em Santa Cruz, em Caxias, e eles fizeram o treino no estádio dos Plátanos, e eu acho que era o Pico ali, o treinador, eu não me lembro se era ele, e... Não, acho que não. Eu acho que era. E ele. O Dykes, não era? Não. Era o Dykes, eu acho. Não, do Caxias, estou falando do Caxias. Ah, do Caxias. Não era o Pingo, Rafa? O Pingo, isso, o Pingo. Pingo. E o Pingo detona os jogadores no vestiário de uma maneira, dá soco. Ele cai depois, né? O jogador bate em jogador, ele chama aquilo lá de Varza, e nós ali. Ai, meu Caxias. Nós vendo nós vendo o treino ali todo, bah, que legal, o treino do Caxias, eu me escondi. Vamos voltar para o Santa Cruz. Volta para o Santa Cruz. Só para mostrar como... E no fim deu tudo aquilo ali e ganharam o jogo, né? Mas ele no fim saiu, né? Mas para tu ver como, às vezes, o futebol tem disso. E aquele grupo ali, com toda a pandemia, o Fabiano Eves vindo do Paraguai, deixando o filho pequeno, a turma... O El Carioca... Ele comenta após o jogo, na hora da oração ali, depois da vitória, que ele estava 2 anos sem jogar, ele ia parar, ele disse que ia abandonar a carreira. Sim. E um cara que jogou todos os jogos nossos como titular, sabe? Então. Detalhe, hein, Thiago? Olha a equipe do Zequinha, hein? Olha o plantel do Zequinha. Vitor Júnior no banco. Wagner. E quase que o grupo inteiro que jogou a Série C ali, né, cara? Saiu poucos jogadores, mas mesmo assim, uma equipe, exatamente. Botar no papel. Tá aí, trouxe o Wagner, trouxe um pessoal, cara. E era uma equipe que realmente, como disse um treinador, andava de avião, era uma equipe potente, que frequentava os melhores hotéis e que tinha perdido para o Varziano, né? Mas... Thiago, um bastidor, vamos contar dessa história. Diz que foram jogar lá em Santa Cruz. Eu não vou falar o nome das pessoas, mas vamos dizer lá. O fulano gritava no meio do jogo. Vocês vão perder para esses varzianos? Não, vão perder para esses caras. É sério isso? Esses caras chegaram na final e ganharam na casa deles depois. Os varzianos. Os varzianos chegaram. Cara, então, muito boa essa história, né, cara? Que loucura. Então, e ainda do jeito que foi, né? E eu preciso fazer uma menção aqui, eu já comentei do nome dele, mas a gente precisa citar do William Campos, né? O cara tem estrela. Eu até conto, né? Eu ainda, em 2019, o William era o auxiliar, né? E o Darley era o treinador, e ali na competição nós tivemos que fazer uma opção de dar uma, de tentar dar um ânimo novo. Tive que demitir o Darley e o William, né? Então, e um ano depois eu tô com os dois, agora o William de treinador e o Darley de auxiliar. E ainda fui a Porto Alegre com o Darley na minha carona, voltei com o Darley na minha carona, dirigindo, né, então... Que comentei, piloto, hein? Comentei com o Darley, ainda parei no posto para ele, eu não podia beber, né, tá louco para beber, comemorar, mas parei para ele comprar uma cerveja, comprou uma congelada, abriu, choveu a cerveja com o meu carro inteiro...
Mas eu disse, pode fazer o que quiser aqui. E o Darley, grandes profissionais. Então, para tu ver como acontece isso do futebol, né? O futebol é isso, mas quando a gente trabalha com quem é profissional, quem é amigo, e o William, 100%, cobrava... O William tá no sangue dele, né? Tá no sangue. Sempre uma menção ao velho dele, tá no sangue, ele tá só fazendo a sequência que ele foi tirado do pai num momento tão maravilhoso da carreira, né? Então, a gente fica feliz porque, né, Thiago, desculpa te interromper, mas tem que também fazer essa menção que tá no sangue dele. É um cara que tá estudando futebol, tá se preparando, entendeu? Se preparando para esse interior que a gente vive ali, né, Thiago? Mas também se preparando para as coisas grandes que possam vir. Então, deixar um abraço para ele, é um cara que merece tudo e tem uma jornada muito, muito brilhante pela frente, eu vejo. E não sei se eu vou conseguir segurar, hein? Acho que tá, vai... Treinador e jogador bom é pra segurar depois. Campeão, cara. Campeão ainda. Ô, Thiago, antes da gente... Nós já estamos chegando no nosso finalzinho aqui, mas antes da gente seguir com as perguntas, deixa eu só ler um comentário. O Leandro falou que ele é colecionador e quer uma camisa do Galo. Tem 648 camisas, sendo 128 Caxias. Essas Caxias pode jogar fora aí, Leandro. Não, jamais. Das 648 que vale são as 128 do Caxias. Esse é o Xaxá, cara, grande amigo meu, colecionador mesmo de camisa. É doente. Poxa, chama o Thiago lá no Insta e quando eles lançarem as camisas comemorativas, ele já te manda o link lá, tu compra e já faz 649 camisas nessa tua coleção. E eu vi que o Cássio da KTO tá nos escutando aí. Ô, Cássio, manda as camisas pra gente sortear aqui pro pessoal, cara. Nós estamos loucos pra sortear uma camisa da KTO. Tamo aqui, ó, com... parceiro Thiago aqui, ó, patrocinado pela KTO, o Rafa lá também patrocinado pela KTO, cara, manda umas camisas pra nós sortear. Olha aqui, ó. Olha, estamos até fazendo marketing pro Cássio. Que merchan, hein? Só estamos esperando isso, manda uma camisa pra nós sortear, cara. Mas, ó, enfim, Thiago, depois de toda essa repercussão que tá dando e tudo mais, tu falou, né, que é jornalista, tu pretende seguir ali com Santa Cruz por mais um tempo, quer surfar nessa onda também, no lado pessoal e seguir talvez com uma posição maior no meio de gestão de futebol, enfim. Onde tu te vê nesse futuro, cara? Então, eu espero que consiga a aprovação dos conselheiros para que eu consiga, pelo menos, me manter como presidente mais um ano, né? A eleição pelo agora... Pelo amor de Deus, né? É! Não fala comigo, a gente vai via judicial, cara, pelo amor de Deus. Não, e ali é engraçado, a gente brinca, a eleição no Santa Cruz é fácil, que o cara pergunta, alguém se tem alguém contra, se manifeste, fica aquele, se tem alguém, todo mundo a favor, bate palma. Se tu é contra, tu não fala nada, né, porque se tá todo mundo a favor, tu diz, vai. Tá bom. Não, mas espero, e cara, agora ainda mais que, pô, depois de quero ter o gostinho de poder montar um time com tu já tendo o recurso na linha frente, né? Tu já sabendo, agora eu vou poder fazer uma folha, quero ter essa experiência, né? De poder estar ajudando o clube nesse sentido. Nunca cheguei a pensar assim até em daqui a pouco seguir uma carreira na gestão do esporte como um profissional em outros clubes. Até admito assim que acompanho, hoje em dia, ultimamente, eu só consigo quase que assistir jogo do Santa Cruz mesmo, assim. Até, sabe, não me importo de ver Santa Cruz e Nova Prata, Santa Cruz e Cruz Alta, mas não consigo muito acompanhar futebol hoje em dia de Grêmio e Inter, até a gente acompanha, mas assim, a gente pega um pouco quando tu vira presidente de um clube do interior, no estado do Rio Grande do Sul, onde tu vê a força que tem Grêmio e Inter, tu até assim, tu não quer mais saber de Grêmio Inter depois de um tempo, assim, sabe? Porque, inclusive, naquele ano que eu fui pela primeira vez presidente, eles tiraram uma vaga da divisão de acesso pela pressão de Grêmio Inter, né? E a gente sabe a força que eles têm. Então, não pretendo, assim, acho que seguir na gestão do esporte, talvez, mas nunca se sabe. Gosto mesmo do Santa Cruz ali, do clube mesmo ali, de estar envolvido com o clube. E tenho, agora, esse ano até fiquei em Porto Alegre profissionalmente, então trabalhando, primeiro estava na Assembleia, depois fui para uma agência de comunicação, então fiquei em Porto Alegre, trabalhei nas eleições em Porto Alegre,
Então, agora, tu conseguir ter essa oportunidade, um convite de estar trabalhando na Prefeitura de Santa Cruz a partir agora próximo ano. Então, vou estar em Santa Cruz, vou estar perto do clube. Então, acho que tem tudo para ser um bom ano para o nosso clube, um bom ano ali para a gente estar trabalhando para levar o nosso clube aí mais longe. Eu tenho recebido muitas mensagens, né, como o Pedro até citou ali, se eu já tinha, ainda não cheguei no Facebook, no Facebook ainda. Tô aí, meus colegas vão mandar mensagem pro Thiago, não, espero uma resposta para agora, né, cara? É, é impressionante, gente, o que tem de jogador querendo atuar no Santa Cruz agora, do mundo inteiro. Bom, gostamos, mandem. É, mas eu tenho que às vezes dizer assim, eu tenho uns assim achando que nós estamos, sei lá, já no nível Grêmio Inter de salário, de condição, né? Mas, calma, né, Bratão? Qualquer 40 mil eu vou jogar aí, professor. Tá bom. Tu tá na Globo agora, meu amigo, é. Não, mas não dá nada. Das fases da Copa do Brasil, o Pedro Henrique vem por 500 pila, não dá nada. Pedro Henrique não precisa de dinheiro, tá bom? Não. Feito, Pedro. Já assinamos aqui, ó, com a palavra. Alguém pra... No Galo e na linha Pinheiral é por amor, não adianta. Se é pra ganhar dinheiro, vamos ficar aqui, então. Algum dono de uma marca ou de uma empresa para dizer que está depositando 1 milhão na conta de Santa Cruz ainda, não veio essa mensagem? Mas vamos lá, mas sim, vamos trabalhar aí para a gente fazer um bom 2021. Estamos com essa expectativa da federação colocar a terceira divisão no primeiro semestre, né? Então, para a gente poder montar uma equipe para jogar a terceira divisão, a Copa do Brasil e a Recopa, e assim a gente vem forte. E se eu puder, e é uma coisa que eu tento comentar, assim, é um sonho meu agora, que eu espero poder realizar também, é de voltar a fazer um grande investimento nas categorias de base do clube, assim, eu acho que, e a gente, o Pedro é a maior prova disso, jogou um campeonato estadual mesmo juvenil, foi acho que meio ano, né, Pedro, 2005, acho que foi, ele, o Thiago Volpi, e até hoje o clube, para tu ver, ganha algum recurso por causa dessa formação, outros clubes até ganham mais ainda, mas... 2017 a gente voltou com o juvenil e a gente já conseguiu colocar um guri de Vera Cruz no Inter, tá no profissional do Inter, então futuramente também vai render, tem outro jogador em Dubai, então a categoria de base é o futuro de qualquer clube, então se um dia a gente voltar para a primeira divisão, eu quero fazer diferente, não usar toda a cota para montar um time de 3 meses, mas sim pegar um pedaço dessa cota para sempre manter pelo menos ou um júnior ou um juvenil jogando um gauchão, assim, porque eu acho que é... Se eu tô feliz da vida de ter feito uma competição e ter ganho o título com recursos de 2 atletas, eu imagino que não pinga nas contas de Grêmio, Inter, Juventude, São José, Caxias, todo mês. Não pinga nada. Deve pingar, assim. Juventude. O Caxias ganha até hoje todas as vendas que eu fiz. É? Opa! Edenilson, Geller, todos. Não, mas o Caxias não tem base, né? O Caxias faz a questão, era da transação dos jogadores, né? Isso. Mas base é uma briga. Eu acho que é que nem o Thiago falou. O futuro dos clubes do interior é a base. Tu pode até fazer tu tem um percentual no atleta que for vendido, né? Mas a base, até é para tu completar o teu time, né? Com jogadores, identificação. O cara criado, né? Cria da casa, como se diz. Para mim, o futuro, quer dizer, o futuro, o passado, o presente e o futuro do futebol é a base. E, né? E também cria, como o Rafa falou, da identificação, né? Que nem a do Pedro Henrique ali, da foto que ele mandou chorando, enfim, torcendo, cara, cria essa identificação com o clube formador, e isso é muito demais, né, cara? Tanto o Pedro Henrique nem chegou a jogar profissionalmente pelo Santa Cruz e tem essa identificação que é muito demais mesmo, né, cara? O Pedro leva o nome do Santa Cruz, o Pedro tem contatos, o Pedro tem, né, tá na Europa. Cadê os investidores europeus pro Santa Cruz, ô Pedro Henrique? Manda. Manda. Chegando no final da carreira, eu começo a botar essa do papel pra prática. O Pedro, qual era a posição que tu jogava quando tu tava no Santa Cruz? Que posição que tu jogava ainda? O David Bandeira lá no Inter pode comprovar. Comecei como zagueiro da sobra. Tinha uma categoria 90 fortíssima.
Tinha tanto jogador bom, só tinha um furo para mim lá atrás. Aí eu comecei indo para frente. Lateral, aí na lateral o Lisca lá no Caxias, não, pode jogar no ataque. E aí ele ficou. Que demais, porque normalmente é o oposto, né? Normalmente o cara começa lá na frente, o cara diz, tá quebrando, não, vai pro meio. Vai rolar, vai pra zaga. Foi o que aconteceu comigo. Eu comecei de centroavante, fui pro meio, fui pra zaga e no final me mandaram pra fora do estádio. Ai, que demais. Enfim, gurizada, estamos chegando no nosso finalzito. Pedro Henrique, não sei se queres dar suas últimas palavras. Rafa, passo a bola para vocês, mas infelizmente estamos chegando já no final de hoje. Vai daí, Rafa. Tudo teu. Cara, eu queria agradecer o Thiago e o Pedro, né? Porque para nós isso é aprendizado, né? Eu sempre digo que um dos maiores prazeres do ser humano é aprender com os exemplos dos outros, né? Os exemplos motivam. E principalmente o exemplo do Thiago, cara, é motivador para uma galera jovem que quer o espaço no futebol também. Então, Thiago, tu pode ter certeza absoluta, cara, que tu vai ser um modelo para futuros dirigentes dos clubes do interior. Eu só tenho que te agradecer e te dar os parabéns, cara. Parabéns e... É sem palavras. Eu vou te dizer, quando Santa Cruz ganhou e eu conheci a tua história, eu fiquei emocionado, cara. Não tinha como não te trazer aqui. E fui atrás, falei com o Cássio, te mandei recado no dia. E porque o futebol do interior respira. Se o futebol do interior respira, é por pessoas que nem tu, cara. Parabéns. Antes de passar essa bola pro Pedro Henrique, eu só queria falar... Thiago, mais uma vez, brigadão mesmo por ter vindo, cara, pela humildade, porque eu sei aí que tu tá cheio das entrevistas, cheio dos directs e tudo mais aí, te agradeço muito mesmo pelo teu tempo, cara, e como o Rafa falou, cara, é realmente demais ver essa história de superação tua dentro do Santa Cruz, de querer fazer o Santa Cruz crescer mesmo com tantas dificuldades, mesmo sem tanto apoio, mesmo sem tanta gente para querer ajudar, quando parece que o cara tá sozinho em toda essa mão, né, cara, parece que o cara tá fazendo tudo sozinho. Tu seguiu, tu acreditou, e isso é demais, cara. Por exemplo, a minha mãe, que nem assiste futebol, sabe da tua história e disse, não, eu quero estar lá, eu quero ouvir a história, eu quero escutar mais esse cara, porque ele parece ser muito gente boa, sabe? E ela não faz nem ideia de com todo respeito, não faz nem ideia de quem é o Santa Cruz, de quem é a Avenida, ela não tá nem aí pra futebol. E ela sabe da tua história, e ela se emocionou também, então é demais, assim, que ultrapassou a barreira do futebol, ultrapassou tudo pra ir pro mundo todo, cara. Parabéns mesmo, foi show de bola essa resenha. Te agradeço, já fico o convite aqui de novo, vem quando ganhar a terceirona, quando ganhar a divisão de acesso, quando tiver véspera de um jogo contra o Inter, Grêmio, vem aqui de novo, a gente quer muito falar contigo mais e mais vezes, cara, brigadão mesmo, viu? Só uma coisa bem rapidinho, Thiago, se o Santa Cruz precisar de torcedores lá em Porto Alegre, eu moro em Porto Alegre, tá? Então pelo menos um vai ter, cara, tu me diz, ó, vai ter jogo contra o Inter, contra o Grêmio, eu moro em Porto Alegre, eu vou lá para reforçar a galera. E... Não vai precisar, né? Eu acho que essa onda positiva que o Thiago está trazendo, esse bom exemplo, eu digo bom exemplo que é fácil a gente pegar um exemplo na dupla Grenal, no Corinthians, no Real Madrid. Agora um exemplo do interior, que é tão difícil tu ter uma notoriedade, só em momentos excepcionais, em momentos assim diferenciados, que foi o caso que o Thiago fez. Tá de parabéns, colegas meus que jogam em todos... grandes clubes no Brasil me mandando direct, da tua cidade, sabe? Cara, isso não tem preço, é uma coisa tão bonita, tão valiosa, é o bom exemplo, é o que eu sempre digo, às vezes tu tem um know-how que tu vai chegar tão adiante para os jovens, que a gente é o exemplo para toda essa matéria-prima, a gente tem tanta matéria-prima, tanto jogador jovem, por mais que digam, hoje em dia é diferente, mentalidade, mas esse bom exemplo é tudo de bom para a garotada, é tudo de bom para o torcedor, então... Mais uma vez, Thiago, esse é teu momento, aproveita. Essa onda positiva pode se pegar tanta coisa boa. E muito feliz pelo que aconteceu com o meu clube do coração. Sou Caxias também, pode ter certeza que no meu coração Caxias tem um espaço muito... Nega Verde, Caxias, eu sou um Caxias em Santa Cruz. Nas férias eu fico metade lá, metade ali. Mas o Galo, sem dúvida, para mim é meu clube do coração. Vai, Thiago, vai, tudo teu. Não, agradecer muito e as palavras que vocês estão falando e é uma coisa que até não tinha comentado ainda em nenhuma entrevista, assim, porque, e algumas vezes eu até fui criticado, assim, por querer sempre fazer só o certo, sabe, de tentar, sabe, eu já tive, às vezes os caras dizem, mas que saco, a federação favorita
faz tudo para o outro time, ou nós vamos lá em Bagé e o presidente invade o campo e tem briga e batem no árbitro o Santa Cruz tudo certinho, mas não tem tanta maldade. Às vezes o pessoal diz, mas falta maldade em ti, falta coisa, e eu disse, cara, eu vou continuar fazendo certo, se não der certo, mas vou continuar com essa, sempre com esse espírito, assim, de fazer o máximo possível de tudo, que tentar tudo, assim, pra gente conseguir sempre estar fazendo certo, né? Eu acho que tá ouvindo o que vocês estão falando hoje, e essa conquista aí me emociona muito, assim, por causa disso. Acho que valeu a pena a gente ter passado por tudo, ter enfrentado tudo e todos. É óbvio que o São José era o favorito, Série C do Brasileiro, era muito mais fácil ter um time de Porto Alegre na Copa do Brasil, um time que já tem um estádio bom, sabe, o Santa Cruz é clube pequeno, vai ter que fazer reforma, é difícil, né? Então, muito legal de estar participando aqui, estar conversando com vocês sobre essa conquista. Tá sendo histórico, assim, tem que agradecer muito aos diretores que estão comigo, aos conselheiros, à comissão técnica, todo mundo, os patrocinadores, todo mundo que apoiou esse tempo todo. Eu acho que o Santa Cruz que eu vivi, o Santa Cruz que o Pedro deve ter vivido também, se lembra muito, é esse Santa Cruz que hoje está podendo ir para uma final e com um time competitivo, não é o dos últimos 7 anos que caiu 2 vezes e que estava numa situação muito ruim. E agora é trabalhar para conseguir manter isso. Muitos já me perguntam assim, qual é a fórmula, ou, cara, não li um livro de 500 páginas de gestão do futebol, ou fiz um curso para saber, e muitos nesses anos todos apareceram aqui falando em gestão. Cara, clube do interior, pequeno, da terceira divisão, não, gestão tu faz gestão, mas não é essa da teoria, das aulas do Barcelona, do Real Madrid, que geralmente estão nos cursos. É outra realidade, tu passar por um ano inteiro implorando para conselheiro, por uma migalha, para conseguir pagar uma conta, arrecadar dinheiro para o ônibus, coisas assim, sabe? Então, hoje poder estar numa situação diferente, vislumbrar uma situação muito diferente, é algo que me orgulha muito. Obrigado aí pelo convite e estou à disposição. Já podemos marcar aí antes do nosso jogo com o Grêmio na Recopa, nós já fazer um ao vivo aí, quem sabe até invadir uma arena lá, fazendo de lá, se for o jogo lá, ou se for aqui no Platens. Tia, a gente vai se sentir especial, espero que tu não esteja oferecendo pra todo mundo tá te oferecendo, cara. Daí, ao vivo, 70 negros gravando de puta merda, pensei que era só... Não, mentira. Mas enfim, Thiago, mais uma vez, brigadão, Rafa, obrigado, e não posso esquecer, Pedro Henrique, brigadão, eu sei que é tarde aí já, amanhã o homem vai chegar no treino com os olhinhos baixinhos já, mas te agradeço muito pela tua presença, é sempre um prazer te ter aqui, tu sabe que tu é nosso parceiro, a gente te adora ter aqui, as resenhas contigo são sempre muito boas, maravilhosas, e hoje, pra estar aqui presenciando essa história do presidente, é maravilhoso. Obrigado mesmo, viu, Pedro Henrique? Tamo junto, irmão. Valeu, pessoal. Mais uma vez. Feito. Valeu todo mundo que assistiu.